Visão em alta tensão é tesão cognitiva. Levas uma foda auditiva sem encargos de IVA. Mente ininteligível, fusível, não perceptível, para a mente reclusa de quem recusa passar de nível. Não há tempo para ações meigas, para ameaçar conceitas. Filho da puta, não há tempo para brincadeiras. No princípio era o verbo, depois veio o credo. Filho da puta, agora comemos o cérebro. Autonómico, abstémio, bloqueio académicos. Antropófago, transformo fórmulas para génios. Incrédulo, no teu Deus, chama-me teu congénito. Gravito como astros, em cosmos encefálicos. Narrador da voz do diabo, agasalhado na mortalha do teu desânimo. Estalo-te como um crepitáculo, liberto. Crianças envenenadas sem trajeto. Espeto crápulas ignóbis em estacas como o Drácula. Impreciso no límpido, no mundo de ilusionismo. Alisto mancebos em pelotões de iluminismo. Mecenas, protetor de carros e dilemas. Radioscópico nos mais frágeis, rebento pleuras com fonemas. Medico surdos, esquizofrénicos. Remendo e cicatrizo intelectos paraplégicos. Trago versos de distintos universos para anémicos. Atraio e quebro ímãs com preliminares metálicos. Manifesto com sexo explícito para cegos. Posições transformo estátuas em alucinações. Não sou teu servo, se não entendem o que escrevo. Não tenho culpa, marca consulta, filho da puta. Iconoclasta de casta incógnita. Dono da vontade indómita. No hip-hop sou ciclone tone. Fusão em alta tensão é adesão cognitiva. Levas uma foda auditiva sem encargos.